people take the vow to be together and live and love each other forever. They promise to love a lifetime. Funny thing, then they change their minds. They both go their separate ways and love is just a memory. But a young heart doesn't stay sad long. Another love. Oi, gente, nós estamos na Shape Estética e Beleza com a Raquel Figueiredo, que é uma profissional completa, ou seja, tem várias habilidades, é muito talentosa, e hoje ela vai falar sobre o airbrush, que é um tipo de maquiagem que é mais duradoura, dá outro efeito, especialmente para fotografia, noivas. Como é que é essa maquiagem airbrush? A maquiagem airbrush, ela é um compressor, né, ligado a uma pistolinha que se chama airbrush, e é colocado uma base muito fina. Então vai aos poucos ali na pele, fazendo uma camada que cobre muito e sem deixar pesado, né? Fica com pele de pêssego, pele de boneca. Isso mesmo, exatamente. Pele de boneca. Mas você usa só pra pele ou para pro olho também, boca? Pro olho também. E pra boca não é tão aconselhável, né? Mas e quais são as diferenças? Você falou que é muito bom pra fotografia, porque o aspecto dela é um aspecto mais natural, não tem aquelas camadas de blush, de pó. Exatamente, é uma camada muito fina, embora ela cubra perfeitamente todos os defeitinhos, né, que a pessoa tem. E já com uma maquiagem normal, você consegue cobrir, só que com muita quantidade, né? Então essa quantidade, às vezes a pessoa sente que aquele rosto tá pesado, a pele tá pesada, e isso já não acontece com airbrush. Verdade, um aspecto mais suave, né? Inclusive, você estava falando que as pessoas que têm pele oleosa, né, que têm dificuldade com maquiagem, essa maquiagem, o airbrush, ele é bem indicado. Perfeito, perfeito para quem tem a pele oleosa, porque não vai ficar o brilho, ela é uma maquiagem mate, então vai ficar perfeita a durabilidade também, né? Porque geralmente quem tem a pele oleosa, que eu tenho, dá umas horas você já sente aquele brilho, né? E com o airbrush você não vai sentir esse brilho na pele. E tem aquelas pessoas que não fazem maquiagem em função das camadas, né? Que acaba recebendo, dizem que estão com reboco no rosto e tal. E é justamente indicada para isso também. Também, né? Porque a pessoa pode ter uma pele leve, com uma cobertura bacana, sem deixar aquele pesado, né? Embora há quem goste também do outro método, né? Que é indicado também para quem tem uma pele mais sequinha, né? Dá uma hidratada à base normal. Que legal! Vocês não conheciam? Venho aqui conhecer com a Raquel Figueiredo, airbrush, uma técnica nova, muito bacana. Fica com pele de porcelana, pele de pêssego, linda. Parabéns. Yeah.